descansar, você sai do campo. Hein? Tá bom, Calil. Já vai descansar. Ah, eu vi. O pai leva teu campo no cu, te leva no cu da tua mãe e fica uma era. Ah, ele mandou fazer isso? Não, atrapalha não, senhor. Chega, chega, meu diretor número 8, as costas do Brasil, o Jota, a sua palavra.
Diego, o Assir, ele bate na perna esquerda, toca no chão, ultrapassa a divisão do lado, vai pro jogo, vai sair pro meio, vai cabe, vai experimentar o chute, não deu pro Zito, ele vai virar, passar o Saramelo, é falta, falta, ali em cima do garotão do Sampaio, é isso, Senegal. E a falta pro time do Sampaio, fazendo a cobrança. Tem o Edinho, tem o Zequinha, o Edinho já chegou. Essa bola é minha, segundo ele, vai botar lá dentro. Que segura aí o goleirão do Drago. Preocupado. Exatamente é, o Edson. Ele está ali. Preparado para ele, Helena. Ele preparado deve ser o xerifão, o Edinho, que vai para fazer a batida. Vamos lá. Isso. Preparado para fazer a cobrança. O Arthur já o Senegal vai confirmar dentro da arbitragem do jogo. É o Edinho, ele toma a distância. Ele vai caprichar. Atenção, vai correr para a bola. Tem dois, um para acertar o Edinho. Caprichou. Para fora, a bola foi para a linha de fundo. Sem perigo, goleiro Lucas. Ele já estava preocupado. É, meu amigo. Mas você que está chegando agora aqui no Brasil. Obrigado pelo carinho. Turma toda chegando para curtir. Está aqui, hein? Show de bola, Eliseu. 4 da manhã, né, Eliseu?